Ai, acho que eu vou andar de... Tá bom, vai. Mano, você... Eu já tô aqui. Piada. Olha lá. Ai, ai, eu tô com medo na hora de descer. Ah, ai, esse bonequinho aqui é... Ai, eu saí do tri... Mas eu quero. Só que olha o que aconteceu com o carro. Tá bom. Ai, boa ideia. Eu vou andar aqui. Eu vou nos lugares mais altos da América Latina. América Latina. Morri. Ai, gente, eu tô arrepiada de frio. Ai, vou ver ali se ele quer dar uma ondinha comigo. Ai, eu vou passear por aí. Eu aqui. Olha, eu tenho Santa Catarina. Ai, eu vou ver os bichinhos. Tá bom. O que eu tô fazendo? Ai, gente, não vou fazer isso.
Luz, hoje não. Como eu subi nela, é. Era só isso que eu queria. Ai, que legal. Olha isso que a gente pode fazer. Vai indo, vai indo, vai indo sem parar. Vai indo pra crescer. Vai rápido, bicho. Dá uma vacada nesse cara. Pronto, já dei, eu acho, né? Caminha, vaca, caminha. Eu vou furar aqui. Casa mais feia, não gostei. Gente, se quiserem baixar esse jogo, é Minecraft. Parque de diversão. Parque de diversões. Ah, é. Eu vou entrar por aqui mesmo. Tem um que tava ali, que eu vi alguém ali. Não era ninguém, não, é? Tudo bem. Deve ser coisa da minha cabeça mesmo. Calma aí. A vaca... Não, vaca! Eu quero pular. Já que eu não consigo... Já sei o que eu vou fazer. Eu destruo a casa se não conseguir entrar. Isso é uma casa, o que que é? Mas eu destruo. Ah, mas se até eu conseguir entrar. Eu destruo ela inteira. Eu quero saber o que que tem aqui. Ai, eu não gostei. Bora dar uma mergulhadinha? Gente, essa vaca que quer apanhar. Sai, sai, sai. Eu não gosto mais de ti. O único que eu gosto é esse cavalinho. O cavalinho potranco. Bora dançar. Pula. Vamos pro alto. Yeah. Eita, essa foi boa. Vamos lá. Ai, aquele ali. Eu não quero ir. Tchim, tchim, tchim. Ai, eu já quero sair. Ai, como é que eu saio? Gente, esse foi o vídeo. Pra quem não sabe, meu nome é Gabriele Gonçalves Veiro, mas o nome tá Gabriel Gonçalves, tá? Era do meu irmão, eu não consegui fazer um canal. Pra quem sabe como se faz um canal, bota lá nos comentários como é que se faz. Eu quero uma meta de 50 mil likes, gente. Se inscrevam no canal e tchau, tchau.